lá. Já nem me lembro do caminho para o salto, mano. Foda-se. É sempre diferente. Então tem que virar nas curvas. Ok. Nas saídas. Atenção que isso não tem bremba à frente. Ah, é, né? Foda-se. Tem que ter cuidado. Tem. Siga. Está mesmo alta jarda, foda-se. Quer cortar? Foda-se. E a cena do Quickshift?